Lá. É mesmo? Tá bom? Tá bom. Fala, é o inteiro, pai. Por lá caminha uma dama que manda uma luz branca. Quer mostrar como que tudo que reluz é ouro. E ela está comprando uma escadaria para o céu. Em meus pensamentos tem visto a noite de fumaça e voz daquele que socou na escuridão. Sua cabeça está e não quer parar, caso você não saiba. Para nós já. Vai. Eu vou no banheiro agora, apertado.